Vou convidar a arquiteta Doris Vilas Boas, que vai fazer a apresentação sobre sustentabilidade em estabelecimentos assistenciais de saúde, vai trazer para a gente um estudo de caso. Doris Vilas Boas é especialista em arquitetura de sistemas de saúde pela UFBA, professora da pós-graduação em arquitetura para a saúde da Universidade Salvador Unifax e do INBEC, vice-presidente da Associação Brasileira para Desenvolvimento do Edifício Hospitalar, a APDEH, proprietária do escritório Conexão Projetos, atuante na área de planejamento de redes de atenção à saúde, dimensionamento de infraestrutura e projetos de hospitais, clínicas e laboratórios, e pesquisadora aqui desse grupo de estudos GEAOSP. Então, com a palavra, Doris. Boa tarde. A minha pesquisa tem como tema sustentabilidade em estabelecimentos assistenciais de saúde, soluções do projeto arquitetônico. E o principal objetivo dela é desenvolver pesquisas sobre tecnologias limpas, materiais saudáveis, técnicas e soluções projetuais adequadas e passíveis de serem adotadas para a obtenção de um edifício hospitalar sustentável e saudável. A gente às vezes se pergunta por que sustentabilidade em estabelecimentos de saúde, e os estabelecimentos assistenciais de saúde, os EAS, em particular o prédio hospitalar, os prédios hospitalares são grandes consumidores de energia, de recursos ambientais e geradores de resíduos. Então, dessa forma, a gente pode visualizar aqui o Hospital Albert Einstein, de São Paulo, e o professor Antônio Pedro tem uma citação que eu gosto muito, que alguns hospitais consomem a mesma quantidade de energia que pequenas cidades, em razão da sua própria dimensão, complexidade de instalações e principalmente por seu uso ininterrupto 24 horas por dia. Aqui a gente vê uma imagem do Hospital São Rafael da Bahia. O Hospital São Rafael é conhecido como a cidade da saúde, e os gestores falam que essa cidade da saúde, que assume contornos de hospital, a quantidade de pessoas que circula pelos corredores e enfermarias ao longo do ano é superior à de turistas que passam por Porto Seguro, um dos pontos turísticos mais importantes do Brasil no mesmo período. Então, a gente pode aí dimensionar o volume de funcionários, mais de 3 mil, o volume de pessoas passando mais de 2 mil dias no hospital, e como isso impacta nessa cidade, nesse prédio, nesse edifício hospitalar. O professor Antônio Pedro também cita que quem já viveu o dia a dia do hospital sabe que não existe edificação mais adequada para a aplicação de procedimentos ecologicamente corretos, como a reciclagem, a economia de energia, o controle da geração de resíduo e outros. O hospital, por reunir características de indústria, hotel, laboratório, comércio e as mais diversas e complexas atividades, e por abrigar pessoas com as mais diversas carências, se presta, aí sim, exemplarmente, para a prática de procedimentos saudáveis de gestão. O professor Fábio Bittencourt, também, que estará conosco no final do dia de hoje, ele fala que é possível considerar que projetar sustentavelmente um ambiente hospitalar significa criar espaços que sejam ambientalmente saudáveis, viáveis economicamente e sensíveis às necessidades sociais, considerando toda a sua amplitude, dimensões sociais, econômicas, ambientais, tecnológicas e ecológicas. Eu vou fazer uma inversão no dia de hoje para apresentar um estudo de caso, que é um novo estudo de caso. Na última apresentação do ano passado, eu trouxe 3 hospitais, o Hospital Albert Einstein, o Sírio-Libanês e o Hospital Municipal de Uberlândia, e hoje eu vou trazer o estudo de caso do São Rafael, e depois eu retomo a justificativa da pesquisa. O Hospital São Rafael, ele atualmente possui 337 leitos ativos, e durante o pico da pandemia do Covid-19, o hospital chegou a ter 390 leitos. No plano diretor de expansão, a proposta é alcançar o número de 500 leitos hospitalares. Para vocês terem um pouco de noção de área, hoje o hospital tem uma área construída de 54.556,93 metros quadrados. O hospital hoje faz parte de um grupo da Rede DOR, mas as estratégias sustentáveis vêm desde sua origem, na verdade, está no DNA do hospital, mas o grupo como um todo, que tem mais de 50 hospitais no Brasil, eles pensam numa estratégia que busca a educação ambiental de sustentabilidade,
todos os funcionários contratados passam por um treinamento em educação ambiental no hospital e através de um curso EAD do Programa dos Hospitais Saudáveis, que eu vou explicar melhor o que é esse programa. O hospital sempre participa da premiação Hospitais Saudáveis, eles preenchem uma planilha de indicadores de sustentabilidade, previamente estabelecida e partilhada por todos os hospitais do Brasil, e ao preencher esses indicadores, eles vão vendo se o hospital está cumprindo uma política de um hospital saudável. E o hospital tem também valores sustentáveis, como desempenho ambiental, política ambiental, estudos de impacto de vizinhança e relatório de sustentabilidade que é feito anualmente. O hospital, considerado um hospital verde, faz parte, desde 2015, da Rede Global de Hospitais Verdes e Saudáveis, que é uma iniciativa da Organização Internacional Saúde Sem Dano, que é uma coalizão internacional de hospitais e sistemas de saúde, comunidades, sindicatos e organizações ambientalistas que se propõem a transformar mundialmente o setor de saúde e bem-estar, tornando-o ecologicamente sustentável. O programa Hospitais Saudáveis faz parte da Rede Global de Hospitais Verdes e Saudáveis, foi criado em 2010. O São Rafael tem uma gestão consciente voltada para a sustentabilidade e responsabilidade ambiental, e ele busca a melhoria contínua dos processos ambientais com a adoção de práticas e tecnologias para uso eficiente dos recursos naturais, e aí salientando o uso e a reutilização inteligente da água, a geração de energia solar, o manuseio e descarte responsável de todos os tipos de resíduos. Quem é responsável por trabalhar esses grandes grupos consumidores é a engenharia de manutenção do hospital. Ele se preocupa com o abastecimento dos insumos de água, energia elétrica, gases medicinais, entre outros. O hospital ele possui um plano de contingência para a ocorrência da paralisação de qualquer um desses itens acima. Eu vou salientar aqui, fazer um recorte em relação ao abastecimento de água. A gente vai falar sobre o fornecimento da água e a qualidade da água. E, segundo a equipe de manutenção, para se garantir o funcionamento de um hospital, o setor de engenharia e manutenção deve garantir o abastecimento constante de água com qualidade e de acordo com as normas vigentes. O fornecimento de água, ele é de responsabilidade da concessionária, no caso, a Embasa. Entretanto, podem ocorrer faltas por problemas de manutenção e até uma crise hídrica. E a concessionária ela não possui contingências para realizar o suprimento no hospital, em caso de qualquer um dos itens acima. Então, o próprio hospital ele tem que constituir as suas contingências, né? E existe, dentro do São Rafael, reservatórios de água, caminhões-pipa, quer dizer, a proposta de contingência de caminhões-pipa, a elaboração de poços artesianos e um sistema de reuso de água. O HSR contém 22 reservatórios destinados para água potável, com capacidade de armazenamento total de 790 metros cúbicos. Ainda em relação ao fornecimento de água, existe um controle, que é o consumo do período, o controle da falta de água e de vazamentos. E o hospital possui um sistema de automação, que gera relatórios gráficos de acompanhamento de consumo e encaminha alarmes com níveis do reservatório, alarmes de possíveis faltas de água para os celulares dos técnicos que são responsáveis. E existe uma rotina diária de inspeção, verificando níveis de reservatórios, verificação da regularidade da alimentação de água. A qualidade da água é de responsabilidade da Embasa, né, da concessionária. Entretanto, o hospital ele realiza monitoramento através da execução de análises de acordo com a portaria vigente. E esses laudos eles devem ser apresentados para a vigilância sanitária quando solicitado. Quais são as ações para garantir a qualidade da água? Primeiro, a limpeza de reservatório semestral, a análise de água de acordo com as portarias e a requalificação da água da concessionária quando necessário. As contingências que o hospital se preparou foi os caminhões-pipa, então se realiza visitas às empresas fornecedoras para qualificar essas empresas, se questiona a fonte da água, se exige análise de água e se faz teste rápido na entrega, numa eventual entrega de um caminhão-pipa. Os poços artesianos que o hospital possui, ele tem outorga validada, possui um responsável técnico e um sistema de tratamento, além da análise de acordo com a portaria. A gente aqui pode visualizar a entrada da água, né, da água da concessionária do hospital. Ele é nesse ponto, um espaço protegido, é logo na entrada
principal do hospital. Aqui a gente vê logo de imediato um sistema de requalificação, né, um sistema de tratamento por filtros de areia, e existe hoje 22 pontos de monitoramento de água no hospital. As informações são enviadas, como eu falei, por software para toda a equipe, né? Depois que ela passa por esse filtro de areia, existe uma requalificação através do hipoclorito de cálcio. Então, aqui só descrevendo, existe um sistema de requalificação composto por anel. Esse filtro é composto por um cartucho de propileno de 25 micras, e após a filtração da água em quartos, há uma aplicação de hipoclorito de cálcio via bomba dosadora, que procura também manter o mínimo de 0,5 miligramas litro de cloro residual. Vou passar aqui uma imagem. Passa fazendo o seu tratamento, vem para o bem, logo aqui é lançado o nosso produto, que é o purificação. Então, quando a água já entra no hospital, ela já está requalificada, né? Existe também uma preocupação com os redutores de vazão, que essa instalação em todas as caixas acopladas dos sanitários e banheiros, e uma etiquetagem dos equipamentos que receberam esse redutor para comunicar, conscientizar e educar o usuário, que a sustentabilidade também passa por a educação, né, do usuário. Os poços artesianos, eles captam água a 40 metros abaixo do nível do solo, né, e eles são usados para a reposição da água da torre de água gelada e também nos jardins. Em 2016, esse impacto fez uma redução de 66% do gasto com a conta de água, uma economia de mais de R$1 milhão, e essa água economizada pode, em um ano, atender por volta de 193 famílias ano, né? Aqui toda a área para qualificação da água do poço, somente uma área técnica. Então, nós arquitetos temos que estar atentos a essas questões das áreas técnicas. Às vezes a gente subdimensiona o que são as áreas técnicas do hospital. E aqui, a água dos poços tubulares, após o tratamento, é bombeada para reservatórios com capacidade de 10 mil litros e são tratadas. Primeiramente, filtro de areia, filtro de carvão ativado, e aqui onde é feita a coleta da amostra para ser qualificada. Existe um pequeno laboratório dentro do local, onde é feito testes diários, mas em 5 pontos de amostragem, mas mensalmente é realizado em laboratório especializado, com certificação, as análises físico-químicas e microbiológicas para testar a qualidade da água em mais de 22 pontos. Essa é uma imagem das torres de refrigeração. Elas próprias já fazem um item de sustentabilidade, elas já fazem recirculação da água, e a água que é perdida por evaporação é reconstituída pela água de poço. Observando no zoneamento onde estão esses espaços, aqui na entrada do hospital a gente tem a entrada da água, né, da concessionária. Aqui a gente tem lá embaixo, né, dessa grande mata do hospital preservada, a gente tem a área de tratamento de água e efluentes, e o rio aqui a gente visualiza ele passando. Essa ETE, Estação de Tratamento de Efluentes, trata 100% do esgoto gerado e lança água regenerada no rio Trobogi, que passa no limite do terreno, que a gente está vendo aqui num gráfico de professor José Neto. Aqui a gente tem uma visão da ETE em planta baixa, e aqui a gente tem uma visão dela numa vista aérea. Essa ETE permite o tratamento de 20 metros cúbicos por hora, né, antes de todo esse esgoto, como a gente falou, antes de ser lançado no rio. E ele segue parâmetros, né, do Conselho Nacional do Meio Ambiente, do CONAMA. Aqui é uma visão do rio, né, dessa parte desse rio que passa atrás, no limite do hospital, com um condomínio atrás. Aqui uma visão da estação no nível, do nível dela, né, do pedestre, do transeunte. Aqui a gente tem utiliza um tratamento combinado, onde é feito o tratamento anaeróbico, seguido da tecnologia dos lodos ativados por aeração prolongada. O filtro de areia, filtro de carvão, e aqui a ozonização. Por fim, a gente tem uma água que sai limpa, e essas águas cinzas elas saem limpas, né, quase transparente. Segundo o CEO do hospital, Alfredo Martini, ela descarrega no rio Trobogi uma água que tem qualidade superior em comparação à que chega antes no hospital. Parando um pouco falando das águas, vou falar um pouquinho da energia elétrica, que também é um dos objetivos de desenvolvimento sustentável, né, da Agenda 2030,
E a gente tem a visão, quer dizer, o hospital tem uma visão de painéis solares com 100% do aquecimento de água de banho. Os painéis estão localizados na cobertura do prédio com 180 placas. Um sistema de ar-condicionado que faz a troca, foi feita a troca dos equipamentos antigos por novos e mais eficientes, um retrofit das máquinas antigas, e está em projeto a construção de uma central de água gelada que irá permitir uma economia maior de energia. Existe uma sala de controle que controla o ar condicionado nas áreas críticas, né? O uso de geradores em horário de pico, isso também é uma coisa que se faz, né, há muitos anos, e ele é adotado, o gerador das 18 às 21 horas, que interrompe 100% o recebimento de energia da concessionária, gerando economia de energia no horário de pico. Falando um pouquinho também do gerenciamento de resíduo, que é um também dos elementos fundamentais na sustentabilidade, a equipe de hotelaria, ela monitora diariamente a geração de resíduos, identificando tipo e quantidade dos materiais a serem descartados, e mensalmente reporta os indicadores para análise da área corporativa de sustentabilidade da Rede Dom. Em 2019, a equipe de sustentabilidade percorreu diversas unidades, né, ministrando palestras sobre gerenciamento de resíduos de saúde e aspectos de melhorias observados nas auditorias ambientais. O hospital segue os indicadores do programa Hospitais Saudáveis e as legislações pertinentes, possui alto índice de reciclados, a gente vai ver mais à frente, e durante a pandemia tiveram um aumento de mais de 4 vezes o volume de resíduos infectantes. Todo o material que entrava em contato com o paciente com Covid-19, de acordo com a nota técnica da Anvisa, foi considerado infectante e não poderia ser descartado como resíduo comum ou destinado à reciclagem. Está em projeto a construção de uma central de resíduos nova, que a gente pode ver um zoneamento aqui, onde fica evidenciado a área de reciclados, ela tem 78 metros quadrados, a área de resíduo comum 21 metros quadrados, você vê a proporção, como a importância dos reciclados, resíduo químico 23 metros quadrados, resíduo infectante, perfuro cortante 100 metros quadrados, e a área de pátio, de carrinhos, lavagem, 100 metros quadrados. Então, uma área total considerável de 415 metros quadrados. Né? Vê-se a importância que é dada à qualificação e à reestruturação desse resíduo. Outra questão importante é a qualidade do ar. Existe o PMOC, a análise da qualidade do ar interior, indicadores avaliados, e todos os novos projetos seguem a NBR 7256 de 2021. Eu vou voltar um pouquinho para a justificativa da pesquisa, e aí uma fala de algo que eu acredito muito e sempre repito, que eu acho que existem 5 pilares principais para o hospital atual. Um é a racionalidade, o outro é a flexibilidade, a tecnologia, a humanização e a sustentabilidade. Não é possível pensar saúde, pensar estabelecimentos de saúde, sem englobar esses 5 pilares. A inovação deve ser sempre referenciada em todas as etapas de trabalho. E devemos sempre pensar de forma a constituir melhor em cada passo a ser dado. A palavra sustentabilidade, então, é um desafio, né, imperativo a todo e qualquer projeto, principalmente aos de arquitetura hospitalar, que tem por finalidade, em primeiro plano, construir ambientes de promoção da saúde, cuidado, cura, bem-estar e vida. A palavra sustentabilidade, ela é registrada pela primeira vez no relatório Brundtland, e nos primeiros anos, né, nos primeiros 10 anos, eu poderia dizer, ela vai ter um marco importante no ano de 2010, que é o ano zero da economia sustentável. A partir daí, a gente começa a ouvir muito e vivenciar muito também, né, em diversas instituições de saúde. A exemplo de 2010, falei para vocês que ia falar um pouquinho mais sobre o projeto Hospitais Verdes Saudáveis. Ele surge em 2010, como eu falei, fruto da Rede Global de Hospitais Verdes e Saudáveis. A gente vai ver em 2014 já uma revista, né, nacional que cita a prática de sustentabilidade usando exemplos de EAS. Então, ela fala aqui que organizações de saúde, como os laboratórios Sabin, Grupo Fleury, os hospitais Albert Einstein, Sírio-Libanês, foram reconhecidas pelo Guia Exame de Sustentabilidade como instituições modelo que apresentam melhores práticas de sustentabilidade, configurando-se como exemplos inspiradores para o setor saúde. Como o professor Antônio Pedro falou lá no passado, né, serve de forma exemplar para toda a sociedade, né, para todo o ecossistema de saúde.
Em 2015, a gente vai ter também, quero dar um destaque, a BNT-NBR 14.001, que é uma norma que define os requisitos para colocar um sistema de gestão ambiental em vigor, utilização eficiente dos recursos, redução da quantidade de resíduos. A Agenda 2030, né, que é para nós um grande marco, construída pela Cúpula das Nações Unidas sobre o Desenvolvimento Sustentável, ela acontece em 2015. Em 2018, a gente vai ter a definição dos 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da Agenda 2030, da Organização das Nações Unidas, dentre eles diversos elementos como a água, a energia elétrica, como a gente já vem falado, a saúde, bem-estar e etc. Um marco também para nós que acreditamos na importância da sustentabilidade em EAS foi o lançamento pela UNOPS e pela EBSER, que são os hospitais federais, desse documento, que são as diretrizes de sustentabilidade para projetos de arquitetura e engenharia em hospitais universitários. E em 2020, a gente tem o Fórum Econômico Mundial, que vem tratar sobre economia e meio ambiente, e onde se fala que a palavra mais usada, mais repetida em todas as línguas foi sustentabilidade. Nós vivemos uma pandemia, ainda continuamos vivendo, e essa pandemia, ela só vem afirmar a importância que o meio ambiente tem na saúde, e a gente continua se perguntando, o que estamos vivendo serão impactos momentâneos, ou vamos construir realmente uma nova mentalidade? É importante salientar que as causas ambientais relacionadas às doenças não é algo novo. Na verdade, Hipócrates, médico grego, considerado o pai da medicina, ele escreveu no século V a.C. o Tratado dos Ares, das Águas e dos Lugares, onde ele relacionava causas ambientais às doenças. Então, é mais do que nunca necessário que nós precisamos buscar novas formas de nos organizarmos em sociedade. E nós, arquitetos, temos essa importância muito grande ao iniciar e idealizar projetos, né? Então, vê-se, né, que na última década o Hospital Sustentável deixou de ser mais que um conceito, tendência ou moda, mas ainda não se converteu em uma exigência contida nas leis, normas e regulamentos do Brasil. Nós desejamos que esses hospitais eles se tornem promotores de saúde da cidade e que eles sejam promotores de comunidades saudáveis, né? Que eles transformem o entorno ao seu redor. Aqui, exemplo de um hospital que trabalha toda a sua alimentação de forma saudável e também um espaço de lazer e terapia para os pacientes. Um outro hospital aqui em Singapura, que ele trabalha a biofilia como um processo de cura dos pacientes. A gente tem um hospital no México, onde toda a sua fachada, ela trata o ar do bairro, requalificando esse ar e melhorando a qualidade do ar no seu entorno. Então, são hospitais que são referência para a cidade. Na grande maioria das cidades brasileiras, as estratégias, tecnologias limpas e soluções sustentáveis, elas ainda não estão sendo adotadas como premissas básicas para a concepção dos projetos arquitetônicos do EAS, né? E aí a gente se pergunta, por que isso? E, na verdade, a gente percebe que existe uma mentalidade dos gestores que sustentável é caro, e existe também a falta de conhecimento e compromisso dos projetistas. Então, eu gostaria, né, nesse processo, né, que a gente visualizasse essa engrenagem, meio ambiente, saúde e um propósito, quer dizer, uma política, um desejo de construir isso, né? E como é que acontece isso? Através de conhecer as técnicas sustentáveis e de menor impacto ambiental, elaborar um novo programa da edificação através da concepção, realização e gestão, através do ponto de atenção à saúde, instituir uma nova etapa inicial, que é a idealização do projeto, de forma multidisciplinar, onde todos colocam esses desejos, e a gente começa do zero, gestores, engenheiros, trabalhando com essa mesma visão, e, por fim, olhar o hospital como um promotor de saúde na cidade. Dessa forma, a gente poderá chegar numa cidade saudável, resiliente e, sim, equitativa. A estratégia que a gente adotou na pesquisa foi da revisão de literatura, contextualizou a sustentabilidade em hospitais e o hospital e seu futuro, conhecemos as soluções sustentáveis existentes e a sua viabilidade e seu custo, analisamos o aparato legal em vigor no Brasil e as certificações e selos ambientais já adotados. Foram realizados 5 estudos de caso no Sírio-Libanês, no Albert Einstein, no Sírio-Libanês, no Hospital São Rafael da Bahia, ainda em amadurecimento do Hospital Sara de Salvador e também no projeto do Hospital Municipal de Uberlândia. Finalizando, é importante perceber
que, ao trabalhar a sustentabilidade, a gente tem que olhar os grandes grupos consumidores, água, energia e gás, mas também temos que ter um olhar aprofundado ao ar, né, principalmente pós-Covid, e aos resíduos gerados. Esses grandes grupos consumidores, redução de consumo, gerenciamento, aproveitamento, monitoramento, são algumas palavras que a gente está sempre ouvindo, e é preciso falar, né, que nessa jornada, né, de construção do Hospital Saudável, a maioria dos hospitais que buscam uma gestão sustentável e saudável e que pesquisam os seus grandes grupos consumidores, eles detectam que é necessário trabalhar estratégias de redução de consumo de água, energia elétrica e gás, realizar o gerenciamento e aproveitamento de descarte e aproveitamento de resíduos produzidos e monitoramento da qualidade do ar interno. Concluindo, é importante salientar que tais estratégias devem ser implementadas através de um planejamento eficiente, sendo o momento da idealização do projeto o mais adequado para a sua introdução. E, por fim, deseja-se promover um espaço de reflexão crítica com medidas e recomendações, objetivando auxiliar arquitetos e engenheiros, projetistas e gestores hospitalares nessa jornada por um edifício hospitalar sustentável e saudável. Essas foram as palavras de chave que nós usamos na pesquisa, e a quem nos inspirou, né, as referências, e muito obrigado pela atenção de vocês.